Oficina de meditação, relaxamento e alongamento. Nós vamos fazer um pouquinho de uma série de alongamento para vocês fazerem em casa, bem tranquilo. Neste momento que está todo mundo em casa e que tem isolamento, cuidando da saúde, o alongamento que a gente vai passar é para se mover, soltar, porque o alongamento melhora a nossa flexibilidade, soltando nossos movimentos, relaxa a nossa tensão muscular, que é muito normal causar dores nas costas, no pescoço, na lombar, né? Alivia o estresse. Então são movimentos que são bem simples para a gente fazer em casa. Eu aconselho que vocês estejam com as roupas confortáveis para transitar com esses movimentos mais leves e soltos. Então é só seguir a gente agora, tá bom? E a gente convida vocês e os familiares para fazerem a atividade também. E depois, se quiserem deixar os comentários, se gostaram, o que fizeram, o que gostaram mais de fazer. Tirarem fotos fazendo os exercícios e postar também embaixo nos comentários aí do Facebook. A gente vai gostar de ter essa interação com vocês também, tá bom? Então, primeira coisa, vamos pegar o braço para dar uma alongada. Puxa aqui bem no cotovelo e sente alongar. Quando você estiver fazendo isso, percebe que seus pés estão bem distribuindo o peso nas duas pernas, contraindo o abdominal, colocando toda a sua postura bem em sentido vertical aqui que nós estamos em pé. Volta devagar. Faça com o outro braço. Levanta o cotovelo e sente toda essa região aqui, ó, alongar. Mais uma vez. Puxa. Vai sentir toda a parte de trás das costas alongando. Respirando. O outro braço. Isso. Agora você vai pegar por trás aqui do ombro. Mesma coisa do cotovelo. Leva a mão aqui, ó, até onde você puder, aqui atrás. E alonga. Conta até 10, mais ou menos, e troca. O outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Mais uma vez. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Volta devagar. Entrelaça suas mãos. Estende bem, como se quisesse encostar lá na frente.
Você vai sentir todas as suas costas alongando bem. Mesma coisa. Presta atenção na distribuição do peso nas pernas. O abdominal sempre contraído para dar equilíbrio. Volta. Você vai entrelaçar atrás e vai alongar também atrás, assim. Vou fazer de lado para vocês mostrarem. Quem conseguir mais longe, pode fazer. Vai sempre fazendo no seu limite. O pescoço agora. Você vai pegar o braço esquerdo, colocar na sua orelha direita e vai puxar levemente para sentir alongar essa parte da coluna, do ombro. Conta até 10. Volta. Agora eu faço com o outro braço. Põe a mão na orelha e puxa levemente. Sente alongar toda essa região. Fazer mais uma vez. Sempre no seu limite. Cada um tem o seu tempo e o seu limite, então não queira fazer mais para acompanhar o colega, o seu pai, o seu irmão. Cada um consegue no seu tempo. Cada corpo é um, cada um tem um tipo de flexibilidade, então tem que respeitar o seu limite. Pronto. Vai com a cabeça, você vai levantar, sentindo bem o pescoço, olhando lá para o teto. E segura. Desce devagar. E agora tenta encostar o queixo no peito. Mais uma vez, levanta e olha lá para o teto. Conta até 10. E volta e volta. Toca no queixo no peito. Volta. Devagar vai virando agora. Cabeça para o lado direito. Sente os ombros relaxados. Volta para o centro. Vai para o outro lado. Volta para o centro e mais uma vez para o lado direito. Volta. E última vez para o lado esquerdo. São movimentos lentos. Você percebendo o seu corpo, sentindo todos esses movimentos. Faz uma leve circunferência agora. Opa, a cabeça, o pescoço. Roda bem, faz uma, duas, para no meio e volta para o outro lado. E vai uma, e vai duas, e volta. Agora os ombros, ó. Sobe e desce. Sobe e desce. Sobe e desce. Sobe, deixa soltar todo o peso. Isso. Olha, último. Agora faz uma rotação no ombro. Só o ombro. Para trás. Só abrindo o peito. Agora para frente. Repara que na largura do quadril, vai levar o braço para cima
e tentar como se estivesse tentando colar lá no teto. Cuida para não descer muito o tronco, dá uma leve inclinada e para cima. Estica bem a mão. Você vai sentir toda essa lateral aqui alongando. Conta até 10, 6, 8, 9, 10. Volta e passa com o outro braço. Leva para cima, dá uma pequena rodada e tenta tocar o teto. Um pouquinho mais para frente, para a gente não bater aqui, ó, para levantar o braço. Vai fazer uma pequena rotação do tronco. Leva a cabeça lá para trás. Segura. E volta. Eu estou no centro, faço para o outro lado. Roda. Olha lá com a cabeça lá para trás, sempre no seu limite, até onde você consegue ir. Volta, mais uma vez. Só o tronco, presta atenção para as pernas ficarem firmes no chão, paralelos, pés paralelos. Mais uma vez. A gente vai deitar no chão. Você pode ter um tapete. Se não tiver um tapetinho, uma toalha. Pode ser para resolver o nosso problema de sentar agora no chão, que nós vamos fazer os exercícios sentados e deitados. Agora que você já pegou a sua toalha, seu lençol, qualquer paninho que você colocar no chão para poder deitar, primeiramente ficar sentado, e depois a gente vai deitar. Então é o que você tiver em casa, não tem problema nenhum. Então, tentar só prestar atenção de sentar bem em cima dos dois ossinhos que a gente tem no bumbum aqui para distribuir o peso, que se chamam isquios, que são os ossinhos. Tronco bem ereto. Aí você pode ver, se você quiser pode pôr a mão aqui do lado para se apoiar. A gente vai só fazer um pouquinho de alongamento dos pés. E esse aqui já está alongando a panturrilha também, que é a batata da perna. Então vai para frente e para trás. Para frente e para trás. A gente pode fazer movimentos circulares também. Agora, gente, esse exercício de alongamento, você vai deslizar e tentar tocar as mãos nos pés. Quem? Devagar, você vai respirar e elevar todo o tronco, não relaxa o tronco. O tronco vai todo numa mesma posição, reto, relaxando devagar. Presta atenção no pescoço também. E aí, quem não conseguir chegar no pé, porque eu falei que cada um tem seu limite, tudo bem. A pessoa pode vir deslizando e aí vai até onde consegue. Pode pegar aqui perto do calcanhar. Se quiser um pouquinho mais aqui. Você que tem que sentir o seu limite para não sentir dor. O limite é não sentir dor. Você vai cuidando para não ficar com o pescoço muito inclinado nesse exercício. Você vai dar uma flexão e alonga. E conta até 10. 4, 5, 6, 7, 8. 9,
Desce. Volta devagar. E vai de novo. Flexiona o tronco, flexiona toda a coluna. Segue o movimento e vai. Encosta. Não conseguiu encostar no pé? Vai aonde o seu corpo consegue. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volta aí. Agora pode fazer um pequeno afastamento das pernas. E vai pegar o braço esquerdo, vai na perna contrária. Você pode pôr a mão aqui na frente e vai alongar. Também indo no seu limite. Se eu não conseguir ir até o pé, eu vou até onde eu consigo alcançar. E conta um, dois, três, quatro, cinco, seis. 8, 9, 10, volta devagar. Agora faz o contrário. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Volta. Junta. Você vai deixar uma perna estendida. A outra, você vai flexionar e pode apoiar as mãos atrás e sentir toda essa região da perna alongando. Sempre no seu limite. Eu estou refrisando bastante isso, reforçando bastante isso para você não ter nenhum estiramento, nenhuma dor dentro do seu limite. Quem puder ir até o chão, esticar bem, estender bem, tudo bem. Quem não pode, ó, eu já tô sentindo alongar assim. Então já tá ótimo. Volta a perna esquerda pra frente e troca. Põe a outra para trás, flexiona. Pode ser que vocês sintam que tem uma perna que vocês tem mais flexibilidade que a outra. Um, dois, três, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E volta. Agora cruza aqui. Puxa, como se estivesse querendo abraçar. Presta atenção para você não sair, não levantar o glúteo. Continuar sentada nos dois iscas, no bumbum. E abraça a perna. Conta até 10. E troca. Mesma coisa. Você vai sentir alongar, mas não pode levantar o bumbum para alongar. Você abraça aqui a sua perna e sente o bumbum no chão. Isso. Agora pode deitar. Flexionar as duas pernas e trazer contra o seu peito. E ponta. Um, dois, três, cinco, seis, sete. E volta devagar. Se você tiver uma faixa, para fazer essa parte de exercício, tem uma faixa elástica, uma faixa de compra da farmácia, ou uma toalha, lençol, qualquer coisa que vai te ajudar, só para você pegar no pé e te ajudar nesse alongamento. Então são coisas que você, se você não tiver essa faixa que eu estou mostrando aqui, a faixa elástica,
Pode ser uma toalha, tá? Dá perfeitamente para fazer isso. Então a gente vai deitar, vai colocar isso, a faixa no pé, uma perna flexionada e a outra vai trazendo. E aí você vai sentir até onde você consegue trazer a sua faixa alongando a perna. Quando você sentiu que chegou no seu limite, aí você vai contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desce devagar. Troca a perna. Pega a faixa e põe no outro pé. Mesma coisa. Perna flexionada. Puxa. Quando chegou no seu limite, segurar um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora coloca o braço na lateral. Os dois braços espalhados aqui do lado, na altura do ombro. Vai trazer o joelho e a perna flexionada e vai rolar para o lado. Quando você rolar para um lado, a cabeça vai olhar para o outro lado. Então, se você for rolar direito, leva a sua cabeça, seu pescoço olhando para o outro lado. E conta até 10. Volta devagar para o centro. Faz para o lado esquerdo. Volta para o centro e desce devagar o pé. Vai levantar os braços, dois braços em direção ao teto. Tem que sentir as suas escápulas, a asa do braço atrás da coluna bem deitada no chão. Cuidado para a lombar não tá fora do colchão ou do lençol. Não pode ter um espaço aqui que passe a sua mão. Deita bem, encosta como se fosse querendo encostar o umbigo lá no chão. Aí vai se respirar. Você vai levar um braço só. As palmas da mão virada uma para a outra. Você vai levantar o braço direito como se quisesse encostar lá no teto. E aí você vai sentir a escápula do lado direito saindo do teto, no chão. E volta. E leva o lado esquerdo lá no teto. Quando um braço levanta, o outro fica paradinho. Você vai sentir o seu ombro sair do chão. Volta. Leva o braço direito. Como se tivesse encostar no teto. Volta. E leva o braço esquerdo. E o direito fica paradinho. Você sente no chão. E o esquerdo que sai do chão. Desce. Vira de lado. Pra se levantar. Vou virar de frente pra cá pra vocês verem. Pode ficar de joelho. Não, de barriga para baixo, vai. Vamos lá, de barriga para baixo. A mão aqui na altura, na largura dos ombros. Pode começar com a testa no chão. Você vai levantar bem devagar e sentir alongar. A barriga todinha sai do chão. E volta. Mais uma vez. Então, você não precisa. Você levanta só o braço, essa parte do braço, fica aqui coladinha no chão. E na largura do ombro. E você vai sentir essa parte da barriga alongando.
Terminando esse exercício, nós vamos colocar os quatro apoios, que são os joelhos, o chão e as duas mãos. Pensando em sempre colocar na largura do seu ombro, as mãos para não ficar... Se você colocar assim, vai ficar, perder muito equilíbrio, então sempre na largura do ombro. A gente vai fazer um movimento que se chama cat, ou gato. Que é, você vai, como, sabe quando o gatinho se arrepia todo, ele se encurva? Então você vai fazer este movimento levando o queixo no peito, trazer a coluna toda pra cima, como se tivesse o gato arrepiando. Respira e traz a cabeça aqui pra fora. E pode dar até uma empinadinha no bumbum mesmo, sentir a coluna voltar, tem que fazer esse movimento. E vai de novo. Queixo lá no peito. Puxa toda a coluna pra cima, umbigo lá no teto, como se estivesse puxando, uma coisa te puxando. E se encolhe todo. E volta nesse movimento aqui. Nesse momento você está fazendo o movimento da coluna lombar, do cervical, toda a coluna está alongando e relaxando ao mesmo tempo. Vai de novo. E volta. Agora, assim, quem consegue sentar no joelho, que não é meu caso, pode sentar se consegue, Marcelo. Uhum. Aí só vai dar uma alongadinha nos braços, assim, ó. Conta até 10 mentalmente e volta. Põe um pé frente, o outro. Quando você for levantar, não levantar bruscamente. Tenta ir desenrolando a coluna bem devagarinho. Começa pela coluna lombar, torácica e chega até em cima. Espero que tenham gostado. Nos vemos em breve e coloque no comentário, mostre uma foto sua, algum vídeo curtinho mostrando algum dos alongamentos que você gostou mais de fazer. E compartilhe com a gente. Beijos. Tchau, gente.